é Hugo Rocha, venho da cidade de Nova Serrana para representar o CT Luiz Muay Thai, equipe Combate Clube Petrão Batista Jiu-Jitsu. Tenho 28 anos, o meu sherdog tem 5 lutas, 4 vitórias, 4 nocautes. Bem treinado, me preparei bastante aqui no CT Luiz Muay Thai. Já tem 2 semanas que eu estou aqui me preparando para essa reta final. Peguei um cara duro, um cara bom de trocação também. Tenho certeza que vai ser uma excelente luta. Para mim, eu acho que vai ser a luta da noite.